Aumente o volume e prepare-se. Em 7 segundos, você vai conhecer. Você vai ouvir. As 7 melhores Jovem Pan a rádio. Confira. Você foi a culpada desse amor se acabar. Você destruiu a minha vida. Cheguei em casa, a barata da vizinha tá na minha cama. Toda vez que eu chego em casa, a barata da vizinha tá na minha cama. Diz aí, mudinho, o que você vai fazer? Stay the line.